Galera, antes de começar o vídeo, eu quero que vocês conheçam o Ben 10 Diversidades Crossovers. Nada mais nada menos que o novo Amino aí que tem 1.588 membros, então já tá fluindo aí o negócio, né? A gente quer que flua ainda mais, porque, pra quem não sabe, o Amino é uma comunidade, né? Tipo como se fosse uma rede social, que tem interatividade, tem quiz, tem um monte de coisa da hora. Inclusive, tem esse aí tem um RPG, né? Que eu vou participar. E tem várias coisas, até Destiny Heroes, entendeu? Vocês perguntam: ah, Daniel, você se inspirou pra criar o Destiny Heroes, sei o quê. Foi daí, o Aminoverse, tá ligado? Tipo, quem não sabe, Destiny Heroes vai ser minha série que eu vou postar aí no meu canal. Você não viu a abertura, clica aí no card. E, enfim, tá tudo aí, né? O Aminoverse tem Ultra Supremo lá, tá ligado? Ultra Supremo vier de lá. E se vocês quiserem ver mais, esse é o lugar certo. Também tem outras formas, como forma primordial, forma Ultra V-Dark. Muita coisa da hora, viu? Então, eu quero que vocês participem dele, porque vocês não vão se arrepender, viu? É uma comunidade muito da hora de Ben 10. Então, eu conto com você pra participar de lá. Link na descrição. E aí galera, vocês estão bem? Por que eu tô 10? Eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, trarei aqui pra vocês mais um vídeo das melhores fusões que o Ben 10 mil poderia ter usado, parte 4. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! XLR Mático. Não, peraí. XLR Mático não seria a fusão do XLR 8 com o Cromático? Não sei. Então, acho que seria melhor Phantas LR8. É, ficaria melhor. Bom, e esse é o visual dele aí. Ele tá bem parecido aí com o visual que o Thomas Perkins fez no jogo do Ben 10 Laboratório de Fusão, aquele jogo lá do clássico, né? Aí tá bem parecido aí, só que muita gente pode se perguntar: ah, Daniel, eu acho que essa fusão aí, o Phantas LR8, ele não teria a velocidade do XLR8 por causa que ele não tem as pernas e tal. E tipo assim, no reboot, esse negócio das rodas lá, né, que eles têm, é uma coisa que ele acha. Só que mesmo assim, mesmo sem ele ter as rodas, eles são rápidos, né? Agora, na continuidade original, né, as rodas devem ser uma coisa biológica ali, tá entendendo? É por isso que muita gente pode pensar que ele não tem a velocidade porque ele não tem as pernas, não tem as rodas, tá entendendo? Só que a gente pode dar um conceito pra isso, né? Ou que a velocidade manteria no ali mesmo, ele não tendo as pernas, né? Mesmo não tendo os pés, ou ele poderia fazer sair dos tentáculos dele ali, tá ligado? Da cauda, e assim esses tentáculos teriam as rodas, entendeu? Aí eles poderiam correr, que é uma coisa semelhante ao Darkrai, que o Darkrai ele não é fantasma, mas parece, mas ele solta as pernas dele, então seria uma coisa bem parecida. E sobre poderes e habilidades, né? Ele tendo essa super velocidade, ele poderia correr na velocidade que parece que o tempo tá parado, que nem ele fez em Desnaturados. E aí possui o povo sem eles nem perceber que ele tava chegando, tá entendendo? Ele também pode usar essa habilidade para ficar invisível e aí dar ataques furtivos na super velocidade. Porque a gente sabe que o Fantasmático é muito forte e o XLR8 ele tem uma certa força também, tá ligado? Mas o Fantasmático ele conseguiu aí levantar um ônibus cheio de crianças só com os tentáculos, tá? Então é uma força muito boa que daria nessa fusão. Diabrete Cinzento. Cara, o Diabrete, ele é um alien que ele é meio incontrolável, né? Por causa da personalidade dele, que ele quer quebrar as coisas, né? Só que em Omniverse ele é mais controlável, tá? O Ben consegue controlar ele, consegue saciar essa sede por querer quebrar as coisas, consegue usar ele mais pra construir. Só que mesmo assim ele tem a personalidade de moleque corrido, que foi ele que transformou o Yuarengue em alien. Só que com massa cinzenta, ele poderia controlar muito mais essa personalidade porreta dele, né? Dava pra controlar bem, porque o Massa Cinzenta é inteligente. Então, misturando os dois, teria duas cartas na manga. Um alien que consegue destruir e construir as coisas com muita rapidez, e outro que é super inteligente. Então, daria pra construir coisas muito bem elaboradas em questão de segundos, tá entendendo? Então, essa seria uma fusão bem da hora de se ver. Gigantarmato. Cara, o Gigantarmato, ele não seria do tamanho de gigante. Talvez ele poderia ser aproximadamente do tamanho do Enormossauro crescido, uma coisa assim, tá entendendo? Mas eu só imagino ele entrando dentro da Terra, porque o Armato tem uma certa agilidade para entrar dentro da Terra e depois sair. Eu imagino ele saindo com tudo, usando as britadeiras, saindo da Terra com toda a força, que nem o Enormossauro fez em A Vingança de Vilgax Parte 2, né? Quando ele vira o Friagem debaixo da Terra, aí vira o Enormossauro e sai debaixo da Terra com tudo. Eu imagino isso na forma de um golpe, ele saindo de lá com tudo, dando um soco, como se fosse um dig, né? Ia ser muito top, ia ser um golpe daqueles. E também o fato de que os dois são aliens fortes. A força do Armado com a força do Gigante seria uma força colossal. E sobre a fraqueza do Gigante de ser paralisado quando é atingido na crista, talvez a parte Armado proteja isso, entendeu? A armadura lá do Armado, ela torna mais difícil ele ser paralisado quando é atingido na crista. Ultramech. Ou melhor, eu poderia chamar ele de Ultra M, de ultramecânico, ou Ultra N, de ultra nanotecnologia, ou Ultra NM, de ultra nanomecânico, ou... Chega!
É, são vários nomes aí, vocês que escolhem. Comentem nos comentários qual seria o melhor nome para ele. Então, ele seria um alien que ele poderia se auto-aprimorar, porque a gente vê que o Ultratan ele conseguiu aprimorar aí o Contratempo, criando o Tecno Bubble Cork War. Então, ele poderia aprimorar ele mesmo, sendo que quando o Nanomech vai voar, aí a parte do Ultratan poderia criar um jetpack para ele voar mais rápido. Ele também poderia usar a bioeletricidade do Nanomech junto com os raios que o Ultratan dispara do olho, e o próprio Ultratan já conseguiu usar a eletricidade no episódio Divididos Conquistamos. Além que o Nanomech ele foi forte o suficiente para com a bioeletricidade dele derrubar o gigante irado, tá ligado? Então, um Ultratan ele seria muito mais poderoso, podendo usar a adaptabilidade para entender as máquinas, aí depois destruí-la também, se incrementando nas máquinas para facilitar ainda mais, questão de segundos, ele destruir a máquina ou até mesmo incrementar ela para beneficiar ele mesmo. Tipo, o Nanomech é bom em combate corpo a corpo, só que ele é pequenininho e dificulta para lutar contra inimigos grandes. Só que com a parte mecamórfica galvânica, ele poderia suprir essa fraqueza dele, se incrementando em alguma coisa e ajudando ele no combate corpo a corpo. Seria uma fusão bem da hora de se ver. Ratrópode. Cara, ele seria a mistura do inteligente e o burro, né? Porque o Rat, a gente sabe que ele, mesmo se confunde nas coisas que ele vai falar, e o Artrópode é muito inteligente, né? E os dois são arrogantes. Então ele seria um egocentrismo muito maior, só que ele seria aquele negócio raivoso, só que a raiva sendo aplicada na inteligência. Tipo, ele chega lá, permita lhe informar a realidade dessa situação, tá entendendo? Aí ele teria um plano lá pra combater o inimigo, só que ele combateria da maneira Rat, né? Com força bruta. E aplicando lá os golpes dele, usando a pinça da parte artrópode. E também os outros poderes do artrópode, né? Tipo, usar a eletricidade, usar os campos de força, levitação. Só que com a personalidade do Rat, misturado com a do artrópode, entendeu? Aquele agressivo e inteligente. Ameaça anfíbia. Tá, dois aliens de Andrômeda, dois aliens que podem respirar debaixo d'água. Dois aliens muito versáteis, né? O ameaça aquática, ele pode disparar jatos d'água. E o anfíbio pode usar a eletricidade tanto na água. Então ele poderia usar a eletricidade para incrementar a água do ameaça 4, que é uma coisa parecida com a enxurrada Omni-Hunsed faz no reboot. Então seria praticamente isso. E também misturar a força aí do ameaça 4 junto com a flexibilidade do anfíbio daria uma fusão muito legal. Chama atômico. Pensa num bicho em apelão, porque o bicho tem poderes radioativos nucleares, aí misturar isso com um fogo, tá ligado? Um fogo radioativo. Cara, seria muito da hora, combinando aí com a força dos dois, né? O chama é bem forte e o atômico muito mais, conseguiu aí com um chute levar a Gwen, o Kevin, o Vomax e o Hulk pra quase atravessar a atmosfera terrestre, né? E também usar vários golpes, usar o Ramanahá. Aí imagina usar isso com as bolas de fogo do Chama. É, quando ele for voar, usar o surf de fogo radioativo, tá ligado? E o mais legal, misturar o Vitória Nuclear com a Supernova. Daria um golpe muito, mas muito apelão mesmo, né? Esse aí seria o cara que ia destruir tudo. E agora chegamos aí nas fusões do Alien X. Primeiramente, o Podra Alien X. Bom, como toda boa fusão aí do Alien X, ele não tem todo o poder do Alien X de recriar o universo, essas coisas todas, mas ele teria aí uma pequena parte da distorção da realidade. E pra que ele teria isso? Pra misturar com os poderes de gás do Podrão. Assim, podendo criar um gás cósmico que ele poderia controlar pra fazer coisas como, por exemplo, tem uma floresta lá toda morta, aí ele usar um gás cósmico para poder rejuvenescer ela. Coisa parecida que o Alien X fez no episódio X igual a Ben mais 2, onde ele usou um poder para meio que voltar no tempo, fazer com que uma represa volte ao normal, em vez de estar derramando água, entendeu? O Podrão, ele também tem uma fraqueza de que quando ele usa os gases dele, ele pode atingir os aliados. Só que com o Podra Alien X, ele poderia escolher apenas uma pessoa, só apontando o dedo, poderia escolher só uma pessoa para receber o efeito do gás, tá entendendo? E é claro, teria a força do Alien X que ia ajudar ele no combate corpo a corpo. Gigante X. Isso aí seria força bruta pura, porque o Alien X com um soco consegue destruir planetas aí, tá ligado? E outra coisa, todas as fusões do gigante, elas são menores do que o gigante, só que essa aí poderia burlar isso. Por quê? Por causa que o Alien X, ele pode crescer, né? Talvez ele naturalmente seria do mesmo tamanho do gigante, mas poderia crescer, né? Ficar enorme. No caso, ele teria uma força estrondosa, né? Misturando a força dos dois, e usar raios cósmicos com o poder do Alien X. E é claro, sobre a fraqueza da crista, talvez ele poderia ficar paralisado sim, só que com a parte da semana pertença do Alien X, ele poderia sair facilmente dessa fraqueza, tipo, como se ele voltasse no tempo antes de ser atingido pela crista, tá ligado? Seria uma coisa mais ou menos assim, seria bem legal essa fusão. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho, falou e tchau!